problema técnico aí, pedimos perdão para vocês, ocorre até na Rede Globo, né? Mas peço desculpa aos senhores aí. Bom, senhores. Pergunta só se você tá ouvindo, tá tudo certo? Tá, o áudio tá ok aí, estão ouvindo? Sim, dá um joinha aí. Como nós estávamos conversando anteriormente, tivemos um grande número de alunos aprovado aí nesse curso da Polícia Militar de Minas Gerais. Aprovado, a gente fala entre aspas, porque ainda não saiu de fato a classificação, né? Mas uma expectativa muito grande desses alunos aí serem chamados, convocados para a próxima etapa do concurso. Dentro disso, nós tivemos muitos alunos perguntando para nós em relação ao teste psicológico. Como funciona, como eu devo me preparar, se existe algumas técnicas, se eu possa, o que, que eu posso estar fazendo em relação a isso, tá? E aí, doutora, eu queria que a senhora falasse um pouco sobre como que vai ocorrer essas etapas, porque nesse concurso houve uma novidade. Geralmente, ocorre primeiro o teste de aptidão física, para depois ocorrer, por última etapa, depois antes dos exames, a avaliação psicológica. Nesse veio primeiro a avaliação psicológica, para depois acontecer o TAF. Então, os alunos sempre nos perguntam aí. Galera, pessoal de casa aí que está nos assistindo, façam perguntas à vontade, tá bom? Doutora, por gentileza, se a senhora puder nos explicar aí alguns testes, como que funciona, o que, que vai ser aplicado. Oi, gente. Boa tarde a vocês. Agradecendo pela atenção, assim, parabenizando já, e por mais que a gente não tenha essa classificação, né, os resultados que a gente espera. Né? Porque a gente espera toda a realiza espera a aprovação de todo mundo, né? A gente faz o máximo para que isso aconteça. E é muito importante vocês se atentarem a essa nova fase, né, do exame psicotécnico, que é tão importante, né, para a aprovação, para a fidelização do sonho de vocês mesmo, quanto a parte técnica, né? Porque geralmente as pessoas preocupam, assim, não que não tenha que preocupar, né, gente? Claro. Mas dão atenção muito maior para essa parte técnica, né, de aprender. Ele estuda demais ali para a prova, doutora, e às vezes treina pro exame de avaliação física e às vezes deixa de lado essa parte aí da avaliação psicológica. E fala assim, ah, vou lá e faço o que tiver que ser, vai ser. Mas não, tem como fazer uma preparação, tem como saber como que você está, não tem, doutora? Tem sim. Assim, gente, o exame psicotécnico, né, ele é um exame que vai estar avaliando a parte emocional e psicológica daquele futuro policial, né, para estar desempenhando as funções de uma forma mais assertiva. Ou seja, a banca espera pessoas que tenham realmente condições psicológicas favoráveis, né, como controle emocional, que não estejam passando por problemas psicológicos, psiquiátricos, né? Como a depressão, né? Nada que esteja afetando a parte cognitiva da pessoa. O que é a parte cognitiva? A atenção, a memória, o raciocínio, né? Porque a função de policial é uma função extremamente devocional. Importante, né? É muito delicada no sentido, assim, é muita responsabilidade, né? Uma pessoa tá ali zelando por todo mundo. Pelo bem do patrimônio, pelo bem da sociedade, por todos, né? Tendo que cumprir leis, né? Lidar com pessoas ali que estão cometendo criminalidade, né? Estão colocando a sua vida em risco, a vida do mundo. É um lema, né, que a polícia utiliza, ainda que o risco pela própria vida. Então, você ainda coloca a sua vida em prol da sociedade toda, doutora. Exatamente. Então, a pessoa precisa de entender que ela tem que ter um perfil, né, enquanto cidadão, enquanto pessoa, para conseguir estar nessa situação. Até porque uma pessoa que não tem esse perfil, eu penso que ela não vai ser feliz, né, com essa profissão, né? Ela vai passar por situações estressantes, né? Que ela não vai ter muito sucesso. E fora que futuramente ela pode arrumar até um problema para ela mesma, doutora, né? Com certeza. Ela se vê numa situação de alto estresse e não sabe como reagir daquela determinada situação e acabar aí respondendo futuramente. Lógico que a gente não quer isso nos processos, né? Então é muito importante a avaliação psicológica, tanto para a instituição, quanto até mesmo para o próprio candidato. Né? Então, assim, vamos falar mais, voltando para a questão do exame, né? É feito um perfil proficiográfico, né, mediante a tudo isso que eu pontuei para vocês, de avaliação dessas
funções cognitivas, desse perfil de personalidade que essa pessoa tem que ter. E baseado nesse perfil profissiográfico, você que vai fazer o teste ou vai participar de todo o processo do psicotécnico, você vai ter que adquirir ali, ter esse perfil e adquirir um score, que é uma pontuação para todos os testes que forem aplicados. Sim. Eu estava dando uma lida, né, nesse edital de Minas, vocês vão ter que estar fazendo, no mínimo, um teste de personalidade. O que é o teste de personalidade? Ele avalia, né, essas características que as pessoas têm, que são adquiridas de forma hereditária, né, de pai para filho, que não tem. E também através do que a gente passa na vida, com o nosso temperamento, a nossa conduta, né? Então, vai avaliar essa personalidade, vai avaliar a sua agressividade. Claro que todo mundo precisa de ter um pouco de agressividade na vida para a gente se defender. Sim. Mas quando essa agressividade é em excesso, ela começa a ser prejudicial, principalmente para um policial. Ah, principalmente para a função, né? Então, eles têm um cuidado muito elevado em relação a avaliar esse quesito de agressividade para esse futuro policial, né? Eles também avaliam muito a questão da impulsividade. O que é impulsividade? É você agir sem pensar, né? Porque um policial, ele precisa de ter uma capacidade de resolver conflitos, de saber lidar ali numa situação de perigo, né? De socorrer uma vítima, de se colocar no lugar do outro. Ele tem que ter, às vezes, na maioria das vezes, ele precisa de ser racional, né? Pensar, não ser tão emotivo no sentido assim de cumprir a lei, de saber realmente o que ele precisa fazer para ele ser assertivo, né? Em relação a todos os quesitos que ele precisa de estar cumprindo. Então, desculpa interromper, doutor. Mas esses testes, como a senhora falou aí, que esse primeiro teste é o teste de avaliação de personalidade. Existem diversos testes que podem ser aplicados. Então, quer a galera perguntar, só existe um teste que pode ser aplicado desse teste de personalidade? Galera, não. Existem inúmeros testes que são aplicáveis aí em razão desse teste de personalidade, né, doutora? E o teste de personalidade, ele pode ser tanto projetivo, que é aquele tipo de teste que a gente projeta as nossas emoções, os nossos pensamentos para o papel, são gráficos, né? Geralmente tem um palográfico, eu acho que quase todo mundo aqui conhece. É aquele dos pauzinhos, galera. Os dos pauzinhos, né? Tem o HTP também, que é muito conhecido, que é aquele teste de desenhar a figura humana, a casa, e né? Isso é bastante cobrado, doutora. Na prova de Minas, eu tive colegas que fizeram o concurso anterior, falaram para mim que foi cobrado exatamente esse teste aí no concurso anterior. É um teste muito utilizado também. Tem testes bem mais aprofundados também, que são projetivos de personalidade, como o Zulliger, né, que são testes assim bem criteriosos de correção. Demora muito para a gente conseguir corrigir esse teste. Né? O Rochat também, que é muito famoso. E ele avalia de forma bem detalhada toda a personalidade humana, se a pessoa teve trauma, né? Se a pessoa passou por situações difíceis na vida dele. Então, assim, além desses testes de personalidade, a gente também tem os inventários de personalidade, que são afirmativas, né? Que a pessoa vai ter que se colocar, dar uma pontuação mediante ao que ela mais se identifica, né? Relacionada à intensidade daquela afirmativa. Então, assim, é um teste que não tem certo nem errado. Você vai ter que ser realmente você. Geralmente as pessoas perguntam assim, mas como que eu vou responder esse teste, né, gente? Não... Seja você. Você tem que ser você. Eu acho assim que a principal dica, professor Marcos, é a pessoa parar para pensar um pouquinho em como ela é. A gente não foi ensinado, gente, a se autoconhecer, né, a se auto-perceber. Mas a gente tem que parar para pensar como eu sou. Eu sou uma pessoa agressiva, eu sou uma pessoa nervosa, né? Porque com certeza, na hora de responder lá, esses quesitos vão aparecer sim. Agora, tem como melhorar isso? Tem, professor Marcos. Tem. A gente melhora isso com psicoterapia, né? Tem pessoas que precisam de tomar medicação, precisam de um acompanhamento médico.
né? E tem várias dinâmicas que a gente pode fazer para poder melhorar esses aspectos de personalidade que estão negativos na nossa vida, né? Nós então, estávamos conversando anterior, desculpa novamente. Isso. A doutora disse que ela tem teve algum tempo atrás uma determinada pessoa que realizou uma prova de concurso público, e essa prova de concurso público ela foi aprovada nos exames, nas etapas, e quando ocorreu o psicológico ela foi reprovada. E aí foi feito um recurso, né, doutora? Foi. E aí desse recurso a pessoa, ela mostrou a progressão dessa pessoa de acordo com o acompanhamento, né, doutora? Falou, ó, o antes e o depois da pessoa. Era uma pessoa muito ansiosa, né? Que é a ansiedade? Aquela pessoa que sofre por antecedência, né? A ponto de ter alguns tiques, né? Que é o corpo mesmo manifestando a ansiedade. Então essa pessoa procurou esse auxílio, ela entrou com esse recurso, ela fez algumas sessões de psicoterapia, a gente fez uma avaliação psicológica, claro assim, pessoal, que é uma avaliação psicológica clínica, né? Para saber como que seria a resposta, uma possível resposta de uma avaliação psicológica dessa pessoa no consultório, tá? Porque assim, a avaliação do concurso é a avaliação do concurso. E, assim, os resultados foram muito, assim, foram bem discrepantes. A evolução da pessoa foi nítida, tanto no inventário de personalidade, quanto no teste projetivo, entendeu? Então, realmente, o teste psicotécnico, ele mostra muito da pessoa, né? Além do teste de personalidade, que vai ter que ser no mínimo pelo menos um. A gente pode ser que sejam mais. Isso também está alto, pessoal. Então, o que nós estamos falando aqui está no tópico lá do edital da avaliação psicológica. Se os senhores tiverem alguma dúvida, os senhores podem procurar, ler novamente o edital lá, onde vai falar da parte de avaliação psicológica. Aí os senhores vão dar uma encontrada lá. A doutora falou o primeiro teste de personalidade, o segundo teste é qual, doutora? Teste de inteligência. É para avaliar como que vai ser o teste de inteligência, ele avalia o raciocínio lógico, né? Se a pessoa está tendo condições de resolver conflitos, né? Qual que é a capacidade que ela tem de lógica, né? De entender uma situação ali, saber qual que é a decisão que ela vai tomar para poder reagir naquela situação de uma forma mais assertiva. Então, é teste de raciocínio mesmo, gente. R1, G36, tem vários, né? Quer falar alguma coisa sobre de inteligência? Esse de inteligência eu deixo pra doutora. Mas é de raciocínio. E a outra parte que tá escrito lá no edital, que pode ser aplicado tanto uma dinâmica de grupo. O que é uma dinâmica de grupo, gente? São situações que o profissional ali de psicologia vai estar expondo para um grupo de pessoas, né? Para estar lidando, resolvendo. E através da observação clínica, né? Aquele profissional vai estar vendo se aquela pessoa tem aquele perfil. Então, né? Vai ser proposto uma atividade para que o grupo resolva a atividade em conjunto. Exatamente. E avaliando cada perfil de cada candidato. Ó, esse candidato tem esse perfil para isso, esse já é mais egoísta, esse já tem esse negócio, já é mais célebre, esse outro não. Então, vai ser avaliado o perfil de cada candidato, né, doutora? Exatamente. Uma atividade em avalia-se a reação da pessoa mediante a situação problemática que foi exposta, né? Com certeza o psicólogo deve estar trazendo alguma dinâmica relacionada a essas características de personalidade, né, que ele está buscando identificar de acordo com o perfil profissiográfico exigido pelo concurso. Claro. Né? Então, pode ser situações que avaliam agressividade, impulsividade, saber lidar com a equipe, que é muito importante, né? Que o policial também precisa de saber lidar com o grupo, com pessoas. Isso nós falamos lá dentro da polícia, que é chamado espírito de corpo, doutora. É um ajudando o outro. Eu até falo dentro da sala de aula, brinco com alguns alunos, falo, pessoal, é um ajudando o outro. Isso vocês vão ouvir demais lá no militarismo. Sempre essa ideia de canga, um junto com o outro, um próximo ao outro. Com certeza pode ser cobrado em algum desses testes aí, se realmente existe esse companheirismo com algum desses candidatos, né, doutora? Com certeza. Além dessa dinâmica de grupo, pode ser também uma prova situacional, né, onde se expõe lá um problema e você vai ter que descrever sobre a resolução daquele problema, né, com certeza também é relacionado à função de policial, né.
Então, ou também ser feito uma anamnese. Uma anamnese. O que é anamnese? É uma coleta de informações da história de vida da pessoa. A anamnese, ela é individual, então o psicólogo vai levar você para uma sala, onde ele vai perguntar para você, né, várias coisas relacionadas aos seus aspectos emocionais, físicos, biológicos, da sua infância, da sua adolescência, da sua fase adulta, né, da sua saúde. Então, uma dessas três situações estarão presentes no processo de avaliação também, né? E a partir disso, vai ser feito um laudo, né, um parecer, onde a pessoa vai ter aptidão ou inaptidão, né? Se você alcançar nos testes de personalidade, no teste de inteligência, todos os quesitos necessários de acordo com o perfil profissiográfico, né, o percentil, porque assim, gente, é feito uma análise qualitativa. O que é análise qualitativa? É uma pontuação que a pessoa precisa de estar adquirindo de acordo com a escolaridade que ela... A escolaridade, todo mundo é nível superior, né? Todo nível superior. Então, isso daí não vai entrar na questão do resultado. Mas, em relação ao sexo feminino, ao sexo masculino, que as pontuações são diferentes, também é avaliado mediante a região. Às vezes, na região de Goiás, é uma pontuação, na região de Minas é outra. Muito bom essa pontuação, essa colocação da senhora falando isso. Porque os alunos também perguntaram o seguinte, doutora. Há possibilidade do psicólogo reprovar só por causa de que é de determinada região ou não? Isso não ocorre, não, né, doutora? Não. Vai avaliar um contexto geral, não é? Não é se só porque você é de Goiás ou porque você é do Espírito Santo, não, se é da Bahia, eu vou te reprovar por causa disso. Não. É tudo de forma ética, pessoal. Isso é boatos, pessoal. Assim... Cada região, se a gente for pegar lá o manual de correção de cada teste, existem todas as regiões do Brasil que foram feitas pesquisas com aqueles testes aplicados, né, nas pessoas, com escolaridades diferentes, com idades diferentes. Então vai ter lá a numeração que a pessoa vai ter que alcançar, né? Então em Goiás é uma, às vezes o Nordeste é outra. E a gente, claro, o pessoal vai avaliar de acordo com o score de Minas Gerais. Claro. Tá? Isso é avaliação quantitativa. Agora, a avaliação qualitativa está relacionada à qualidade do teste, né? Por exemplo, o teste de personalidade vai estar avaliando os traços, né? Vai estar avaliando o desenho, vai estar avaliando o que a pessoa projetou, né? Então, assim, é uma avaliação que envolve também a parte clínica, o observar do psicólogo, tá? Então, todos os testes têm tanto a avaliação qualitativa quanto a quantitativa, claro, tá? Que vocês também podem ter acesso, né? Depois do resultado, vocês podem ter acesso ao parecer, aos testes que vocês fizeram. E se caso alguém tenha sido inapto, né, vão ter direito aí de levar um outro profissional da confiança de vocês, um outro psicólogo, para estar questionando e tendo acesso a todos esses resultados que são do direito de vocês. Claro. Antes estávamos conversando, né, doutora, a parte de ansiedade. Eu quero dizer para vocês que eu sou uma pessoa ansiosa. Estava conversando com a doutora, né, falei, doutora, antes de eu realizar a prova, eu estava bastante ansioso, eu não dormi a noite anterior à prova. Isso ocorre comigo em todas as provas que eu vou fazer de concurso público, porque eu fico bastante ansioso e eu acabo, às vezes, até me saindo mal por conta dessa ansiedade, por uma noite de sono mal dormida, por você estar comentando com a doutora, eu falei, doutora, eu até sonhei fazendo a prova, e esses dias eu até sonhei sobre o exame toxicológico, e meu Deus, isso esse é negócio... Muito comum. E para vocês verem que ocorre conosco, né, doutora? Que a gente já tem uma certa experiência em razão ao conteúdo, em razão a determinada coisa, você fica tão ansioso que acaba isso atingindo, tá? Mas, gente, sempre tem uma forma de procurar uma solução aí. Sim, existem várias formas de controlar essa ansiedade, tá? O professor Marcos vai participar conosco. Eu sou muito ansioso. Quando eu entro ao vivo, eu fico ansioso. Falo, doutora, fica aqui. Eu acho que eu fico até travando meu jeito aqui. Fico nervoso, pensando o que eu vou falar. Mas... Ninguém gosta de passar, professor, não sei se o senhor concorda comigo, por uma situação de ser avaliado. É ruim, né? Eu fico assim... Seja uma avaliação num papel, pode ser qualquer seja alguém olhando a gente.
cliente, né? A gente está sempre preocupado se a gente vai atender as expectativas do outro. Fica sempre nesse, né? Nossa, será que eu estou atendendo as expectativas? Será que eu vou passar? Será que eu vou conseguir? Então essa fase de ansiedade e tudo tem como ser controlado. Não, e a ansiedade, professor, ela influencia na memória, ela pode influenciar a memória, ela pode influenciar a atenção. Então às vezes o aluno vai lá, estuda, é muito comum falar assim, nossa, eu sabia tudo, mas no momento da prova eu errei aquela questão por besteira, me deu um branco. E eu errei a questão. Eu errei. Isso por conta da ansiedade. Né? Então existem formas de controlar essa ansiedade, que com certeza vai favorecer você ali no momento da sua prova, que isso é muito importante. A gente teve candidatos falando, e a gente recebeu mensagem, doutora, até comentando aqui a questão do Moisés, ele falando conosco que a prova que ele fez essa da Polícia Militar de Minas, a ansiedade acabou com ele, infelizmente ele saiu muito ruim na prova devido a essa ansiedade. Então assim, se a senhora puder dar uma dica para esse pessoal que vai fazer as outras provas, porque a gente tem edital em eminência aí do concurso de ASP, galera, tá? Que provavelmente deva sair agora em setembro ainda, o concurso de agente de segurança prisional em setembro. Então, assim, o que eu aconselho os senhores é calma. E a doutora vai passar algumas dicas futuramente. Mas antes dela passar essas dicas, eu queria que a senhora passasse essas dicas, doutora, pessoalmente pro pessoal. Eu queria que nós fizéssemos uma espécie. Porque pessoalmente a gente pode fazer uma vivência, né? A gente pode fazer você realmente internalizar uma sensação de mais calma, de mais tranquilidade, né? Através de técnicas de respiração, de controle do pensamento, né? Porque a pessoa ansiosa, ela tá sempre preocupada com depois, com o que pode acontecer. Ela nunca foca no aqui agora. No aqui agora, né? Só pensando depois. Vou pegar o seu exemplo. Ah. E antes de entrar, você já estava preocupado, isso não vai dar certo, né? E se eu não conseguir, se eu falar alguma besteira, alguma coisa errada, né? Aí já vai ficando aquela agoniada, já vai respirando mal, aquela respiração ofegante, o coração já dispara mais. Então, assim, pode ser que o cérebro reaja de uma forma inadequada mediante ao que a gente espera, não porque você não saiba, mas porque trava mesmo, trava, né? É um mecanismo de fuga. Doutor, porque assim, eu conheço amigos que são extremamente inteligentes, que dominam o conteúdo, mas que na hora da prova, infelizmente, ele vai para realizar a prova e dá um branco. Assim, cara, não saiu, travei completamente na hora da prova e não saiu. Isso gera uma frustração muito grande para a pessoa, né? Porque imagina, você está dedicando, você está estudando há anos e anos para uma prova, se preparando ali, né, anulando várias coisas da sua vida para na hora que chega no momento ali, na hora H, aquilo ali, se você se descontrole, por um descontrole, você perde aquela oportunidade. É, mas o importante, doutora, sempre falo para os alunos, é nunca desistir. Com certeza. Tá? Infelizmente, ocorre, posso ter ficado fora desse concurso, mas gente, tem Polícia Militar de Goiás, vai ter Polícia Civil, vai ter ASP, procurem, se o problema de vocês é mais esse lado psicológico, procurem uma psicóloga, procurem uma clínica responsável. Nós temos a doutora aqui, ó, especialmente para atendê-los. Ela, com todo o respeito, carinho e amor do mundo, ela vai trabalhar de forma ética para que vocês consigam mesmo lograr êxito. Mas antes, doutora, eu quero fazer um convite, principalmente para os alunos da Realiza e também para quem não é aluno da Realiza. E nós estamos pensando em fazer uma palestra, doutora, isso de última hora, né? Para prepará-los aí para essa avaliação psicológica. Então, possivelmente semana que vem, sim, tá? Semana que vem, nós estaremos aí em alguma das nossas unidades aqui da Realiza Cursos, com a presença da doutora Daniela, com a equipe dela toda, com a Ana, com quem mais puder ajudar, para a gente treinarmos esses meninos, capacitá-los, os meninos aí, para que eles possam tirar todas as dúvidas, como é, que pessoalmente é melhor, né, doutora? Participar do exame psicotécnico de uma forma tranquila, né, calma, sem autopressão, né, sem essa ansiedade, porque eu acho que é a melhor forma que a gente tem de expressar realmente aquilo que a gente está buscando, que a gente quer, né. Vocês têm que ser vocês têm que entender que para ser policial vocês vão ter que lidar com situações de pressão, lidar com situações de autoavaliação, né, inesperadas, então vocês vão ter que ter esse controle emocional. E para o psicólogo que for estar avaliando vocês, ele vai perceber e vocês vão ter que passar essa tranquilidade para eles, né, porque eles vão estar avaliando isso.
Então eu convido vocês para vir com a gente, para participar, porque a gente quer todo mundo passando no exame psicotécnico, assim como foi altíssimo, vai ser, né, altíssimo a aprovação aí no concurso pra, da parte técnica. A gente quer também 100% de aprovação no exame psicotécnico. Então, senhores, ó, fiquem atentos às páginas da Realiza, ao Instagram da Realiza Cursos, ao Facebook, essa página que os senhores estão acompanhando aí, tá bom? Ao Instagram da doutora Daniele, da clínica dela. Daniele.psicóloga. Tá bom? E aí ela vai dar, ela sempre coloca dicas aí no Instagram dela lá, sigam lá. E pessoal, prestem atenção. Então, semana que vem, nós vamos escolher uma data, a gente vai avisar com vocês com antecedência, para que nós possamos reunir todos esses possíveis aprovados aí, ou até mesmo aqueles que não foram aprovados, mas que esperam ser aprovados em outros concursos e que tenham determinadas dúvidas como que se deve se portar em razão dessa avaliação psicológica, tá? Eu quero agradecer a presença de todo mundo, a presença da ilustre da nossa doutora Daniele, por ter se dedicado aí do tempo dela, tá, para nos estar aqui. Senhores, o mais, se a senhora quiser encerrar, doutora, falando alguma coisa, eu agradeço. Obrigada, professor Marcos, obrigada a toda a equipe do Realiza que está aqui, os meninos que estão sempre aqui dedicando ao máximo aqui nos bastidores. É verdade. Obrigada a atenção de vocês, eu espero vocês com muito carinho para dar o meu melhor lá e para que todo mundo seja aprovado no exame psicotécnico. Vamos juntos, gente. Lembre-se que tem menos de um mês, hein, para o exame psicotécnico, tá? Vamos preparar e vamos passar todo mundo. Tchau, até mais, gente. Um abraço. Quem sonha, Realiza.